Domingão na área e é dia de quê? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pode, Romano, e eu vou dizer se pode ou se não pode, com esse grande amigo, esse grande astro da nossa música, não só baiana, nordestina, brasileira, representante do nosso forró. Tô falando dele, que eu vou apresentar depois que ele começar a tocar. Então, puxa o fole, meu amigo. Na pluma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. O meu cavalo peito no cabelo ao vento, e o sol quarando nossas roupas do varal. Tu vens, eu já escuto. Escutando os sinais de Jó Miranda. Oh, que Eu tenho que fazer isso aqui, maravilha! viu, gente? Olha aí. Obrigado, Porque. prazer estar com você. Beijo, meu irmão. Sempre bom a gente estar junto. Eu já perdi as contas de quantas vezes eu tive a honra de ter Jó no som de papo na rádio, na TV, na live. Olhe. Parceria para E isso, ainda teve o estar junto. Sextom Musical Também também, que você estou fez, vários né? quadros, né? Vários quadros no Sextom Musical. E ele estava faltando vir aqui no Pódio Romano, né? Meu terceiro programa dessa trajetória. E 6 anos já nessa linha. Passou rapidinho. Maravilha. Bom, tempo boa. Tempo voa. E esse, gente, o Jó Miranda é o representante daqui da nossa música nordestina. Né? O Fole da Sanfona já diz tudo. E também o homem que leva uma marca consolidada aí durante anos. Os bebês que o digam. O forró do talco. Rolo talco, 12 anos, né? Olha, mais de 500. Mário Coelho, Léo Stacatero, Saudoso Gênio Lacerda, Santana, nossa, tanta gente boa passou com a gente. E também a gente recebe a galera nova nos novos projetos. A ideia do Forró do Talco é que a atração principal é o forró. Então, quem gosta, quem dança, quem canta forró é sempre bem-vindo lá no nosso projeto. Com certeza. E você também será muito bem-vindo aqui no nosso programa de hoje e aqui nesse lugar. Oi. Oi. Cadê? De novo. Vamos lá. Um, dois, três e. Cadê? Oi. Travou. Tem que ter. Eu tô sem moral. Oi, tô sem moral. Vamos lá. Oi. Gente, filme e foto. É isso mesmo. Você foi pro forró do talco? Foi com a sua galera? Nada melhor do que registrar um momento. Ao invés de você estar lá fazendo assim, né, com o artista, né, pega depois do show, vai lá no camarim, bate uma foto, registra aquele momento. Que tem muita gente que vai pro Forró do Talco, né, comemoração de 15 anos, de bodas, né, tem A muitas gente comemorações, né? tem uma galera que a gente chama de roda de baião. Então, o aniversariante ou quem estiver comemorando alguma coisa, ela participa daquela roda. O grande público abre, né? Fica um centro onde as pessoas que estão comemorando aniversário, o que quer que seja, fica no meio da roda dançando com todo mundo. Vai revezando, revezando, revezando. E é um momento mágico assim do show, né? Muita gente já vai pro talco para ver a roda de baião. É uma maravilha. Então, nada melhor do que você registrar isso com a galera aqui do GM Filme e Foto, registrando tanto as fotos, né, você com sua galera lá reunida, como esse momento com esse ícone aqui, que não tem coisa melhor, né? Tá registrado ali o seu aniversário, suas bodas. Então, vai lá, né? Quer levar sua quadrilha também para fazer a festa? Tá chegando o São João. Você que é do interior, nada melhor do que você mostrar a quadrilha. Mostrar os shows que estão acontecendo na cidade. Então, contrata aí, GM, filme e foto, né? Depois eles me dão a minha comissão. 719-8700-7782. Acesse o site gmfilmes.com.br. Aí você diz, Gilberto, eu quero ir no escritório deles, bater um papo pessoalmente com eles. Onde é que fica?
aqui em Salvador. A gente, a emissora é de Aracaju, Sergipe, mas o estúdio que a gente grava é aqui em Salvador. Anota o endereço aí. Rua Santa Bárbara, número 5, Piatã, Salvador, Bahia. Então já sabe, acesse o site deles lá, gmfilmes.com.br, e fique por dentro de todas as fotos, filmagens, além dos podcasts que a gente vai falar daqui a pouquinho. Porque agora é hora da gente bater um papo com o João Miranda, que você de casa quer saber se pode, o que, que não pode acontecer no São João. Então, vamos lá que tem pergunta. Vamos nós. Vamos nós? Vamos viajar pelo Brasil, porque tem pergunta de diversos cantos do nosso Brasil aqui, do nosso país. Uberlândia. Já teve Uberlândia? Passei pertinho lá no Triângulo, bem pertinho mesmo. Bem, pergunta que é polêmica. Eu vou dizer se pode, depois você diz se pode, se concorda ou não concorda. A galera de casa já sabe, tem que respeitar as opiniões de todos, né? Bem, pode cantar, pode cantor de forró tocar a rocha? E aí, galera de Uberlândia, quer saber? Pode, Romano? Pode, certo? Eu acho que todo cantor, ele tem a liberdade de cantar o que ele sabe, o que ele gosta. Agora, depende da ocasião. Passo a palavra para o meu entrevistado. É, eu acho que quando você se propõe a fazer um trabalho, batalhar por uma vertente, eu acho que você tem que ser verdadeiro, principalmente com você mesmo. Então, eu não tenho nada contra o trabalho de ninguém, né? Cada um faz o que quer, o que acha que deve fazer. Mas eu penso muito que o cantor de forró, o cara que sobe no São João para festejar a festa junina, tem que cantar Luiz Gonzaga, tem que cantar Dominguinhos, Trio Nordestino, né? Então, eu vou nessa linha de ser raiz, de ser autêntico, de ser verdadeiro comigo mesmo. Eu gosto de Jó, porque é assim, Jó é como eu. Eu penso daquela maneira. Xoxo, a cada macaco no seu galho. Então, gangue do samba na área. Então, eu sou dessa teoria. Eu fui criado, né, onde o interior, que é típico, não desprezando as capitais, pelo amor de Deus, que em 2023 eu fiz a cobertura do Arraial do Povo em Aracaju. Parabéns, Sergipe. Parabéns ao governo do estado. Não estou fazendo propaganda, não ganho nada para isso, viu, gente? Mas foi excelente, porque só reuniu bandas de forró. Você tinha quadrilhas, você tinha o Triângulo Azabumba, ou seja, a tradição mesmo. A essência. A essência. Não desmerecendo os cantores sertanejos de Arrocha, mas foi como foi colocado por uma das nossas grandes representantes, né, do nosso forró. Se eu não posso tocar numa vaquejada, né? Se eu não posso tocar numa festa country, por que que pode estar o oposto? Direitos são iguais. Então vamos zelar pelo nosso patrimônio cultural. Segunda pergunta lá de Boa Vista. Conhece? Opa, não. Galera de Boa Vista, contratem o show de João Miranda para vocês curtirem. 5571 71996025361. Depois já sabe, ele vai liberar. Quantos por cento você vai liberar? A gente negocia. A gente negocia. Esse aqui é um irmãozão, viu, gente? Ele é o mais velho, mas tudo bem, vamos lá. E pior que não é, viu? Eu que sou mais velho. Até parece. Eu que sou mais velho, como é que pode um negócio desse? Pode tocar sanfona sem aprender a tocar teclado? Gente, essa resposta eu não posso responder precisamente, né? Eu acho que pode, né? Mas como eu não sou da área técnica, né, galera de Boa Vista, pergunta interessante, né? Porque né, pelo fato de ter as teclas, é, né? São dois instrumentos diferentes, né? A mesma coisa. O cara toca violão e vai tocar cavaquinho, banjo. Ele tem cordas, tem um braço, mas a dinâmica das coisas funciona diferente. Baixo, você guitarra, vai ter uma noção, né, do que é. Mas tocar, executar, o pianista não vai ser um bom sanfoneiro se ele não estudar sanfona. E o sanfoneiro não vai ser um bom tecladista se ele não estudar piano ou teclado, né? Então, quem toca o teclado é o tecladista, que pode tocar sanfona se ele estudar. Quem toca sanfona é sanfoneiro ou acordeonista, que pode tocar teclado se ele estudar. Mas são dois instrumentos diferentes. Então não interfere em nada. Então, gente, pode tocar sua sanfona, pode aprender a tocar sanfona, pode aprender a tocar o teclado, uma coisa não influencia na outra. E vamos relembrar os grandes sucessos do forró. Solta o som, João Miranda. Vamos lá, fazer um do Baixo Dominguinho, né? Thank you.
aconchego, trazendo na mala bastante saudade, querendo um sorriso sincero, um abraço para aliviar meu cansaço e toda essa minha vontade. Que bom poder estar contigo de novo, roçando em teu corpo e beijando você. Pra mim tu és a estrela mais linda, teus olhos me prendem, fascinam, a paz que eu gosto de ter. É duro ficar sem você vez em quando, parece que falta um pedaço de mim. Me alegro na hora de regressar, parece que vou mergulhar na felicidade sem fim. Salve, salve, salve. Olha, poxa, emocionou, viu? Mas vamos lá. Tem pergunta aqui, mas antes disso, é aquele momento da gente colocar o nosso convidado na parede. Opa, que maldade. Convidado na parede. Vamos lá. Você tá tocando a sanfona no palco, tudo, o show tá rolando, né? De repente, você se depara com aquela situação dos fãs estar gritando. Você teve um momento que você teve que deixar a sanfona para atender um fã? Olha, tocando, porque o sanfoneiro ele fica ali praticamente algemado, né? Você está ali só cantando com o microfone, você pode pegar na mão, você pode pegar o celular para tirar selfie. Já aconteceu sim. A banda ficar tocando e ter que parar a sanfona para tirar uma foto ou atender ali, pegar, né? Mas no forró, quando a sanfona para, pense em um buraco que fica, rapaz. Mas a gente faz, pelo fã a gente faz praticamente tudo. É porque o fã às vezes quer dar um abraço, a sanfona não vai estar tá empatando. Complicado, complicado. E foi uma curiosidade que uma vez eu estava num show e eu reparei, né, que a pessoa estava tocando, não vou falar o nome do artista, estava tocando a sanfona. E aí o segurança ficou, né? Porque a fã queria um abraço, certo, na hora. E aí ele, a sanfona tava atrapalhando. Abraça mais, né, a sanfona do que a pessoa. É, então abraça mais a sanfona do que a pessoa. Vamos lá, que tem pergunta de Viçosa. Olha, essa pergunta aqui, por sinal, quando essa pergunta tem muito a ver com um amigo meu que é sanfoneiro. Eu sou fã de carteirinha. A gente tem uma história no mesmo ano, inclusive, que eu tive um acidente, ele também teve. Meu querido Silone, né? Sanfoneiro da banda Magníficos. Excelente sanfoneiro. Pode dançar e tocar sanfona ou faz mal para a coluna? Pode, pode. Agora sim, as recomendações ortopédicas vai do sanfoneiro. Vai do médico ortopedista pro sanfoneiro. A gente vai se envolvendo ali na hora do show, né? Na hora da como diz o povo, do fuá. Mas tem que ter cuidado. Porque a média de peso aí de 12, 13, 15 quilos, né? Um instrumento. Então se você abaixa demais ou se você dá um mau jeito para você botar no lugar de novo, dá trabalho. Tem que ter o maior cuidado com esse instrumento, né? Todos os sanfoneiros, né, nós somos apaixonados, mas é um perigo pra gente, né? Tenho vários amigos aí que tá com problema de coluna, né, de disco e etc, né? Então, pode até dançar, mas dançar maneirinho.
Não, eu sempre cito o Silone porque o Silone, ele dançava na época que a Sâmia fazia parte do Magníficos, uma música chamada Firim Fifon, né, que fala, contava da história de um sanfoneiro. Então ela dançava, ela rebolava e ele entrava no embalo, né? Eu dizia, cara, com aquele peso, ele todo magrinho, como é que aguenta o negócio daquele? Silone, abração pra você, que eu sou seu fã. Próxima pergunta de Manaus. Olha. Nossa, tá aí, viu? Vamos lá. Pode ter sanfoneiro? Olha, fizeram essa pergunta, inclusive, pra. Cadê? Eu acho que não, gente. Essa pergunta aqui é complicada. Vamos lá. Pode ter sanfoneiro, né, que não aprenda a tocar o triângulo e a asa bumba? Pergunta de Manaus. Cadê, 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 cadê? Pode, porque são instrumentos distintos, eles estão intercalados. Então, não necessariamente o fato de você tocar a sanfona, você tem que aprender a tocar o triângulo e Sim. a asa bumba. Se você souber tocar os três, melhor ainda por causa da questão da Maravilha. harmonia, não é isso? É, você musicalmente você tá envolvido 100% no forró, né? Se você tem noção de tudo que tá acontecendo, até para você fazer um arranjo, para você, né, o normal, a gente chama forró. Bora pro forró. Mas o gênero forró tem ritmos, e a palavra forró também é de um ritmo. Tipo, você vai tocar o forró, é a batida da zabumba de um jeito. O baião, que tá dentro do gênero forró da festa, São João, né? O baião já é outra batida da zabumba. O xaxado já é outra batida da zabumba. Então muda a posição dos baixos, do jeito de ser tocado. Então, se você tem a noção do que o zabumba vai marcar, isso já facilita também. Não que você tenha que tocar bem, mas saber que aquela batida é forró, que aquela batida é baião, que aquela batida é xote. Então, tudo é bem. Todo qualquer conhecimento é bom. Mas dentro da sua de trabalho, quem toca forró tem que saber o que é forró, o que é xaxado, o que é baião. Isso é cartilha. Olha, eu prometi à galera de casa que quando eu fosse entrevistar Jó, ia ter um. Eu botei na parede três personalidades. Qual das três? Não pode ter as três. Vamos lá? Tá. Dominguinhos, Elba e Flávio José. Qual dos três e por quê? Preferência minha? Preferência sua. Ah, é Dominguinhos. Eu sou apaixonado por Elba, por O Flávio. Flávio. Falei até com o Flávio recentemente. A gente tá gravando uma música junto. Mas Dominguinhos é uma referência, não só musicalmente, né? Uma referência também como ser humano. O jeito que ele era, né? Mesmo Dominguinho morto, hoje ele anda ainda ensinando muita coisa pra gente, né? Tem uma história, não sei se dá tempo de contar. Tem uma história Dá que ele tempo? é Dá. rapidinho. Ele tinha três shows no final de semana. O baixista oficial dele não pôde. Apareceu um outro baixista lá. Foi primeiro dia, o cara tocando, não ensaiou, não sabia as músicas, e o cara não tocava, não tava dentro da banda. No segundo dia, o cara, a mesma coisa. Segundo, terceiro dia, o guitarrista fez: porra, Dominguinho, menina aí não tá bom pra tocar com a gente não e tal. Aí Dominguinho falou: mas ele tá precisando, rapaz. Tá precisando. Deixa o menino tocar pra montar o cachê dele aí. Então, Dominguinho tinha muito disso, né? Então, além da lição de vida musicalmente falando, que era um músico completo, escrevia, cantava bem, tocava maravilhosamente bem, ainda tinha coração, ainda tinha esse sentimento de bondade dentro dele. Então, Dominguinhos. Dominguinhos, então, nossa estrelinha do céu lá sempre brilhando pra gente, em homenagem a ele. Solta o som, Jó. Ô, Dominguinho, que falta eu sinto de um bem, que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim, tão só. Eu só quero um amor que acabe o meu sofrer, um xodó pra mim, do meu jeito assim, que alegre o meu viver. Salve mais Dominguinho. Falou, ele nos deixou fisicamente, mas nas nossas
referências musicais de muitos forrozeiros, muitos artistas que estão começando, né? Ele eternamente estará nas nossas mentes. Voltando para as nossas perguntas. Pode tocar sanfona em banda de axé romano? Oi. Pode. Pode. Inclusive, a Cláudia Leite inovou colocando sanfona no Fortal, em cima do trio elétrico, puxando o bloco largadinho. Aí, Luciano Pinto, adorei a ideia de ter colocado a sanfona misturando com a banda de axé ali. Quando tocou, é quando o vento sacode a cabeleira, com a pegada da sanfona, ficou... É diferenciado. Diferenciado. E aí, você acha que pode ou não pode? Pode, pode. Antes mesmo da minha carreira, eu já tocava sanfona nas bandas de axé, né? Gravei muito aqui. Eu fiz participação no DVD do Tchan, 15 anos, 20 anos do Tchan, eu tocando sanfona no DVD. Então, o instrumento, a sanfona é um instrumento universal, né? A sanfona era bem tocada, onde você encaixar ela chama a atenção de tudo. A sanfona é a mãe. Aí, peraí, eu quero brincar com... Tem tempo, produção? Tem tempo? Então, vamos lá. Eu quero brincar com você. Vamos puxar uma de... Você canta Cláudia Leite? Alguma? Ah, não. É só lembrar, né? O problema é lembrar e achar tom, né? É feminino. Não, de mulher lá em cima. O Tchan. Segura o Tchan. Amarra o Tchan na sanfona. Segura o Tchan. Amarra o Tchan. Aqui no tchan, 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 tchan. Olha. Agora deixa eu ver. Bel Marx. Bel tem. Ulelelele, ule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 , ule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 . Dá pra fazer tudo na sanfona. Olha, olha que comentador, viu? Dá pra fazer tudo com a sanfona. Menina, se acalme, viu? Vamos lá. Pergunta de... Essa aqui passou, foi de Ribeirão Preto, agora é de Mossoró. Eu acredito que pode sim, por que não? Pode canhoto tocar sanfona? Pode. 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 Zezé do Camargo é canhoto e toca. É isso que eu ia falar. Zezé é canhoto, né? Um dos grandes nomes hoje do sanfona do Brasil, o Mestrinho. Ele é canhoto. Ele toca como destro, né? Mas ele é canhoto e é um mágico da sanfona, né? Ele é o chamado hoje o segundo Dominguinhos, né? E ele é canhoto. Não interfere em nada, não. É. Então, você que tem a dúvida de Mossoró, pode sim. Vamos lá, próxima pergunta de Vila Velha. Pode ter sanfoneiro, tecladista e pianista numa mesma banda de forró ao mesmo tempo? Pode. Inclusive, poxa, pianista, tecladista e sanfoneiro. Aquela harmonia, hein? Aí o cara tá bem servido, viu? É uma orquestra forrozeira aqui. Tá bem servido. O cara que tem, claro, né, três músicos. Você já viu? Eu nunca... Eu sou sincero, gente. Eu sou meio analfabeto nisso. Tocando os três de vez, não. Os três de vez, não. Ah, acho que não. Acho que tem um DVD do Limão com Mel. Que tem os três. Tem harpa, tem tudo. Eu sei que tem um DVD de Dorival, que tem um momento que ele toca piano. Aí o Toninho Ferragutti, que é outro grande sanfoneiro, toca sanfona, que a gente toca no teclado. Então, o grande lance é a sensibilidade musical, né? Você está ali em conjunto, você não pode um querer fazer o que o outro está fazendo e você fazer por cima. Eu acho que se respeitarem, cada um tocar numa região com um timbre diferente, vai ficar lindo, Ave Maria, vai ser lindo demais. Se complementa, né? Claro, sim. E falando em se complementar, você gosta de prática esportiva? Pratico bem pouco, né? Bem pouco. É bom que ele é sincero. Não, eu até joguei futebol um bom tempo da minha vida, mas depois que eu toquei a sanfona, eu me afastei com receio de cair, quebrar um braço. Eu me afastei mesmo de esporte, de contato, para cuidar do meu trabalho, cuidar da minha carreira, né? Então, eu gosto de assistir, praticar corrida, natação, coisas mais... esporte de contato, eu evito. Evito não, totalmente não. Esporte de contato. Eu tô falando de esporte, gente, porque você mulher, tá lá fazendo sua aula de balé, bora registrar? Seu time de futebol tá jogando, se ganhar, melhor ainda. Então, é hora da gente registrar. E basquete, vôlei de praia, que tal? Você surfando na onda, pegando aquela onda lá, bora registrar, então? 1, 2, 3 e... Oi! GM, filme e foto, é hora de você registrar a sua prática esportiva que você faz. Que tal
Pegou a sugestão? Já sabe. Pegou a sugestão, me dá a comissão, viu? Porque eu que indiquei a sugestão. Então, seja vôlei, futebol, basquete, balé, dança, seja no surf, em qualquer atividade, a galera que vai e faz o registro e ainda joga efeito. Porque pode ter atividade, pode ter aqui que eu tô vendo, eles fazem imagens aéreas. Confere? Confere. Dá pra fazer os efeitos? Dá pra fazer na onda, né? Tudo, então. Olha que coisa gostosa. Registra esse momento. Anota o telefone aí, 71987007782. Repetindo, 71987007782. Lembrando que não é só o pessoal de Salvador. Você que é do interior ou de outras regiões também, pode contratar que eles vão até você. Vai lá no Instagram, GM Filme Foto. Segue eles lá e deixa seu comentário e acessa o site www.gmfilmes.com.br. E vamos de mais música, porque ainda tem tempo. Vamos sim. Temos. Vamos lá, então vamos lá, tem tempo. Eu vou querer fazer um bate-volta com você. Vamos lá. Bora? Bate-volta não, né, gente? Bate-volta não. Parece que a gente vai embora e volta, não. Um bate-bola. Então tá. Vamos nessa. Falei de Flávio José, eu falo de... Falou de Flávio José, você fala de forró. De que música? Ah, tem Espumas ao Vento. Sei que aí dentro ainda mora um pedaço de mim. Um grande amor não se acaba assim. Feito espumas ao vento. Não é coisa de momento, raiva passageira. Maninha que daí passa, feito brincadeira. O amor deixa marcas que não dá pra pagar. Pedi pra parar, parou. Falou em Elba, a gente lembra de? A Elba tem Chiado da Chinela? Que eu fui dançar um baile na casa da Gabriela. Nunca vi coisa tão boa, fui na base da chinela. Fui dançar um baile na casa da Gabriela. Nunca vi coisa tão boa, fui na base da chinela. Eita, agora vamos lá. Será que ele vai cair nessa? Lembrou de Fagner? Fagner. Quando a saudade invade o coração da gente, pega veio de correr o grande amor. Ai, eu vou estar de manhã. Eita, pra gente finalizar, pensou o nosso querido, meu querido amigo. Eu tô sentindo falta de você aqui, viu? Targino Gondim. Targino. Por isso eu vou na casa dela, ai. Falar do meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, ai. Não sei se vou me segurar. E como a gente tá chegando no finalzinho, falou de Jô Miranda, contatos para shows. 719-9602-5361. Rede social? jomiranda.oficial. Cara, é chique, tem que ter o ponto lá, ponto oficial. E falou em filme, foto e podcast, e falamos em GM Filme e Foto. Parece que é combinado, viu? Mas foi ótimo, viu? E é isso, a gente tá chegando no finalzinho. Agora vocês ficam com o programa de papo, meu querido Cristiano Ruggeri. Já sabe, tem lá cultura, tem muita coisa boa. Não perde, não. Logo em seguida aqui do Pod Romano, que o nosso encontro é todo domingo. Pra gente fechar com chave de ouro, vamos de uma música do Jô Miranda. Então dança esse shot comigo, oh, onde você quiser eu vou, oh, quero ser mais que um amigo, eu vou te ensinar o que é o amor. Então dança esse shot comigo, oh, onde você quiser eu vou, oh, quero ser mais que um amigo, eu vou te ensinar o que é o amor. Valeu, gente! E próximo domingo tem mais. Tchau, galera!